Oi, gente! Sejam bem-vindas a mais um vlog. Domingo por aqui. Comecei o vlog mostrando pra vocês organizando essa parte aqui do guarda-roupa, organizando os meus acessórios. E aí, depois disso, a gente saiu, fomos almoçar, a gente foi pra casa da avó do Gabriel. Então, assim, não acabei gravando nada muito externo, mas o domingo foi como de costume, né? A gente sempre acaba almoçando fora e tal. E agora, eu voltei, a gente já voltou aqui pra casa, a Biel tá dormindo, já fiz o meu momento de leitura depois do almoço, e agora eu voltei aqui pra função do quarto. Eu comentei com vocês em um dos últimos vlogs que eu tô nessa função de dar uma destralhada na casa, tirar, assim, o excesso de coisas. A gente deu uma organizada na cozinha esses dias. Tinha pouco tempo que eu tinha arrumado meu guarda-roupa, mas ainda assim, eu acho que tem coisas aqui que dá pra dar um limpa, sabe? Tinha umas coisas ali no armário, ali em cima, que eu já botei ali no chão, falei, vamos tirar. É, a gente ganhou muito kit berço quando o Biel nasceu. Antes dele nascer, na verdade, quando eu tava grávida, a gente ganhou um monte de kit berço. E até que a gente usou. Mas a gente percebeu que não precisa de mais do que um. Até porque depois que o Biel foi crescendo, a gente já não usava mais, era só o lençol de elástico mesmo, porque é mais seguro pro bebê. Inclusive, algumas de vocês até perguntam, né, por que que o Biel dorme no berço, assim, sem nada, e é o mais indicado, né, porque ele se mexe muito, ele vira de bruxo, ele mexe o berço todo. Então, assim, ele já se movimenta bastante, mas ao mesmo tempo, ele não é tão grandinho pra conseguir tirar as coisas da frente dele. Tipo assim, vamos supor, se eu coloco um cobertor, se eu boto um travesseiro, alguma coisa assim, pode ser que essas coisas atrapalhem ele durante o sono e talvez ele não consiga tirar sozinho, sabe? Não sei se eu consigo explicar, mas resumo da história. O mais seguro é o berço lisinho mesmo, só com lençol de elástico. E eu vejo que é o jeito que ele mais gosta. Eu lembro que quando eu comecei a colocar ele pra dormir, assim, livre no berço, ele até dormiu melhor, sabe? Então a gente não usa nada, sabe? Então, assim, um kit berço, né? Se Deus nos der mais bebês, acho que um kit berço já tá bom. Então a gente vai guardar um só. Os outros eu já tô despachando. Alguns eu já tinha dado pra minha cunhada, que tá grávida da nossa filhada, a Lili, que em breve deve estar chegando. Aí outros eu ainda tava guardando, só que eu falei, não, vou dispensar, vou despachar. É isso, eu tô dando um limpo aqui, vou ver o que mais que eu preciso organizar por aqui. Aí, como a gente dispensou, né, despachou esse monte de kit berço, essa parte aqui do guarda-roupa tá vazia. Então, vou ver o que que eu coloco lá. Eu acho que eu vou dar uma organizada nessa parte aqui de baixo do meu guarda-roupa, porque tem muita coisa. Então, eu vou ver se eu coloco algumas dessas coisas ali em cima. E é isso, eu vou compartilhando a organização aqui com vocês. Não quero me enrolar muito nisso, quero terminar. Meu sonho seria terminar isso daqui em 10 minutos, mas vamos ver como é que vai ser. Bora! Por exemplo, tem uma caixa que tá aqui, ó, no meio das minhas coisas, que é de roupa de banho, tem um monte de maiô aqui. Gente, raramente a gente vai pra piscina, coisa assim, a gente não tem o costume. Aqui não tem praia, infelizmente, então assim, eu raramente mesmo uso isso daqui. Eu vou deixar lá em cima, porque, né, quando precisar, eu pego. Não é um negócio que eu pego todo dia, então tchau. Aqui embaixo também tinha uma caixa com sandálias de salto alto, que eu não uso sempre, só em ocasiões assim mais especiais, sei lá, um casamento, alguma coisa assim, o que não é algo que acontece sempre. Então, ó, coloquei ali em cima. Essa parte aqui, ó, de cima da sapateira, tava bem inutilizada. Só tinha uma chuteira do Gabriel, que também usa raramente, e uma sandália minha perdida lá em cima. Aí eu já botei as minhas sandálias na caixa, coloquei lá em cima e já esvaziei mais espaço aqui embaixo. Vamos seguindo essa missão, vamos continuando. Gente, olha o que eu tenho aqui. Nossa, eu tava precisando disso aqui, ó. Vou tirar a bolinha. Esse aqui é o último. Ai, gente, o frio tá aí. Eu preciso montar uns looks usando essas coisas, hein? Vamos ver. E aqui, o que que tem aqui, gente? Nossa, eu não uso essas necessaires. Essa bolsa é lindíssima. E agora, pra carregar as coisas do Biel, eu posso voltar a usar ela, ó, pra dar uma variada naquela verde. Porque eu tô muito apaixonada por aquela verde, né? Que o Biel me deu de aniversário, mas eu vou ver se eu uso essa aqui mais. Necessaire, tinha um monte aqui. Vou colocar essas pequenas dentro dessa grande. Porque assim, a gente também não viaja, é muito raro, né? Então, deixar tudo aqui, quando precisar, a gente não vai usar mais do que isso. Da última vez que a gente viajou, não precisou de mais do que isso. Thank you.
Terminei, guarda-roupa arrumado. Obviamente não levei 10 minutos, levei bem mais do que isso, mas ainda assim foi um tempo bom. O Biel ainda tá dormindo, o Gabriel, pai, tá ali assistindo filme e eu fiquei aqui de boa. E eu amo guarda-roupa arrumado, gente. Tadadá. Aqui temos algumas blusas, camisas, lenços, colares, ali algumas bolsas que eu uso mais, que tem acessórios, um óculos de sol. Aqui ficaram os acessórios, é esse aqui que eu queria mostrar pra vocês, ó. Aqui tem algumas tiaras, mais tiaras. Aqui tá vazio, mas depois eu vou ver o que eu coloco. Tá pra chegar alguns acessórios que eu pedi, então provavelmente eu vou preencher isso daqui depois. Aqui tem algumas presilhas. No vlog anterior eu mostrei pra vocês algumas presilhas que eu comprei, né? Aí elas estão aqui. Aqui temos cintos, aqui. Aí aqui ficaram as minhas blusas, outras blusas. E aí aqui fica calcinha, sutiã e lá embaixo pijama. Aí aqui ficou assim, ó, desse lado de cá. Aqui são os vestidos e macacões. Eu tento um pouco organizar por cor. Aí fica assim, em cima vestido macacão. Daqui pra lá tem mais é casaco, blazer, cardigan. E aí aqui embaixo que não tá tão organizado assim, mas tá do jeito que deu pra ficar. São calças e saias. É, calças e saias. Aí ali ficaram as bolsas que estavam ocupando uma dessas gavetas. Aí eu coloquei elas ali. Ali tem chapinha, basic, modelador térmico, coisas assim que eu não uso tanto. E aqui tem eu. E aqui os sapatos, que não ficaram muito organizados. Vou mostrar bem de longe, porque eu até, assim, eu já tentei, dei um limpa nos sapatos. Nossa, tá, não tá legal. Eu dei um limpa nos sapatos e ainda assim eu acho muita coisa. Eu preciso dar outro limpa. Eu vou ver se a Célia, que tava me ajudando com o styling dos meus looks, me dá umas dicas, sabe, pra eu dar um limpa. Porque às vezes eu fico sem saber o que eu vou tirar, tipo, eu fico pensando, ai, mas eu quero montar um look com esse sapato é diferente, não sei o que. Eu fico sem saber o que tirar, sabe, o que fica, o que sai. Então talvez depois ela me ajude a dar um limpa, sabe, mais um limpa, porque direto eu fico dando limpa aqui. E a sapateira também não é de puxar, então os sapatos ficam abarrotados, sabe, tipo, eles ficam assim, então eu tenho que ir lá e pegar. Assim, não é fundo, né, cabe um sapato aqui, tipo, e outro mais ou menos lá no fundo. Mas assim, ela fica, as coisas ficam meio abarrotadas, mas ainda assim é muito sapato, então eu quero dar um limpa. E deixa eu aproveitar pra mostrar pra vocês meu look de hoje. Assim, era uma vez um look, né, porque já tô toda bagunçada. Hoje mais cedo tava friozinho aqui, aí eu coloquei essa blusa, ó, eu tava com ela assim. E agora, tipo, ainda tá fresco, mas já não tá tão frio assim, literalmente não tá frio. Dentro de casa tá fresco, eu ainda consigo ficar com ela, mas enfim, eu acabei ficando. Só dobrei as mangas mesmo. Aqui, ó, eu fiz um coque, porque de manhã, quando a gente foi pra missa, não deu tempo de pensar em nada muito diferente. Tava assim, na hora, aí eu só fiz um coque mesmo e coloquei essa tiara. Eu tô amando usar tiara, gente. Por isso que eu dei essa organizada aqui no guarda-roupa também, porque eu queria deixar um espaço melhor pra eu guardar os acessórios aqui, sabe? Eles ficavam aqui em cima, tipo, bem aqui, ó. E aí as camisas ficavam tampando, não tava legal. Aí aqui nessa gaveta ficou bem melhor, né? Mas vamos lá. Aí eu coloquei essa tiara, aí coloquei esta saia, gente. Eu preciso dizer uma coisa pra vocês, eu tô muito feliz. Tô assim, sabe, é uma vitória. Porque essa saia, mais de um ano que ela não me servia, e hoje ela serviu. Gente, eu nem acreditei quando eu consegui fechar o zíper dela, de verdade, porque eu amo essa saia. Essa saia é da Estela Maris, da loja da Thaís, muito querida. Eu sou apaixonada, né, pelas roupas de lá. Quem acompanha aí o canal há mais tempo já sabe. Só que aí, depois que eu engravidei, né, engordei uns quilinhos, tudo mais, e aí por causa da barriga ficava impossível realmente usar a saia acinturada, né, por causa da barriga de grávida. Mas, ainda assim, depois que o Biel nasceu, eu ainda não tinha conseguido perder uns quilinhos, e aí as minhas saias não serviam mais. E agora que eu tô pegando firme aí na dieta, as saias estão servindo, estão voltando a servir, né, aos poucos. Hoje essa daqui fechou, tem uma outra ali que eu ainda não sei, eu não experimentei, mas eu não sei, porque ela é um pouco mais acinturada. É, mas enfim, eu fiquei muito feliz e queria compartilhar com vocês aqui essa vitória. Já tinha muito tempo que eu tava tentando e não conseguia, ó. Ela é no tamanho PP. Assim, gente, ela tá bem certinha, tá? Tá bem certinha. Não dá pra fazer assim. Tá bem certinha mesmo, mas tô muito feliz que agora voltou a servir. Nossa, tem muita roupa que eu desfiz, gente, que assim, eu já tava perdendo as esperanças, sabe? Eu já tava tipo assim, não, realmente meu corpo não vai voltar mais. E realmente o corpo não voltou e provavelmente não vai voltar a ser exatamente como era antes, né? Principalmente aqui nessa região, que enlargueceu bastante, o aumento dos seios, enfim, meu corpo mudou completamente, né? É impossível não mudar por causa da gestação e tudo mais. Enfim, também os anos vão passando, né? O nosso corpo vai mudando, a gente já não tem mais aquele corpinho de menininha. Então as coisas vão mudando mesmo, normal.
normal. Então eu me desfiz de muita coisa, gente. Tinha muita coisa que era assim, muito, muito pequenininha, muito miudinha, que eu perdi as esperanças. Falei, não, vai, não me serve mais. Mas agora eu tô começando a repensar. Eu acho que algumas das coisas que eu me desfiz, pode ser que talvez elas voltariam a servir, sabe? Mas faz parte, né? Até mesmo porque o nosso gosto também vai mudando. Algumas coisas já nem faziam mais sentido, não tanto pelo tamanho, mas às vezes até pelo estilo, né? Foram peças que eu já tinha usado bastante. E, enfim, acabei passando muita coisa pra frente. Mas tinham outras coisas, tipo essa saia, tem uma outra aqui, ó. Essa outra xadrez aqui que eu amo, ó. Essa que vocês vão lembrar. Gente, eu usei essa saia demais. Eu guardei, porque eu pensei, nossa, não é possível, sabe? Eu quero muito que elas voltem a servir. Aí eu guardei. Mas tinha uma, gente, uma estampada floral, também da Stella Maris, maravilhosa. Mas essa eu passei pra frente. Porque além dela ser PP, como essas, eu lembro que numa época eu até reduzi a cintura dela. Porque foi uma época que eu tava bem, assim, bem mais magrinha mesmo. Até diminuí a cintura. Aí essa, realmente, eu olhei pra ela e falei, não, gente, eu acho que essa aqui nunca mais vai me servir. E passei pra frente. Mas essas outras aqui, que eu amo, que eu imaginei que dentro, assim, da realidade, elas talvez poderiam servir, elas agora estão voltando a servir. Então, fiquei feliz. E aí, talvez vocês poderiam ficar curiosas, né? Ana, mas o que você fez? Conta pra gente, né? O que que aconteceu? Como você conseguiu emagrecer? Que eu sei que muitas vezes ficam tentando, né? Gente, eu realmente tava assim, tentando há muito tempo, muito, muito tempo, e não conseguia. Não conseguia não porque, ai, algum problema, né, específico. Não, era justamente por falta de disciplina, sabe? Por falta de constância. Inclusive, eu até tava lendo ali naquele livro, A Conquista das Virtudes, sobre a constância. E aí, nele fala que a constância é a irmã gêmea da perseverança. Mas a perseverança é você perseverar num bem, por mais que demore, por mais que leve tempo. Já a constância, essa persistência no bem, né? Só que você vai persistir mesmo que cheguem as dificuldades, mesmo que venham as dificuldades, mesmo que venham os imprevistos. Sabe quando vem algo que talvez você não imaginava, algo que talvez você não pensava que seria tão difícil? Essa coisa chega e aí você desiste? É aí que entra a constância, sabe? A constância não tem a ver com a duração, né? Geralmente o que tem a ver com a duração, se vai demorar, se não vai. Né, e você escolhe esperar, você escolhe esperar, aí tem a ver com a perseverança. Mas quando é algo que você não desiste diante dos imprevistos, das dificuldades, dos desafios, quando surge algo que você não esperava, aí entra a constância, que é de fato você se manter constante, você se manter estável, mesmo que surja algo que você não esperava. E é justamente isso que eu precisava, sabe, pra conseguir me manter numa dieta. Porque o que que acontece, né, quando a gente se decide fazer uma dieta? Ó, Biel acordou, vou pegar ele ali, peraí. E o que que acontece, né, quando você decide que você vai fazer uma dieta? Acontece que, primeiro, você sabe que vai demorar, né, que requer um tempo. E aí, de fato, você precisa da perseverança pra conseguir esperar e pra ter esperança de que no final você vai colher os frutos. E segundo, que você precisa da constância. E essa coisa, né, de saber que iria demorar e tudo mais, eu já sabia. Só que a gente precisa ter essa constância, né, de que, ó, vão vir imprevistos, vão vir dificuldades, desafios, né, então o que que acontece? Às vezes, quando eu começava, eu pensava, não, agora eu vou me alimentar melhor, eu vou, né, mudar aqui os meus hábitos e tudo mais. Aí vinha um aniversário, vinha um churrasco, uma sobremesa, vinha... Então um momento tipo, ai, tô na correria, vou comer o que eu ver aqui pela frente, sabe? Vinham várias coisas e eu não conseguia me manter constante na dieta. E aí, o que que me ajudou, né? Assim, eu percebi que realmente pra mim era difícil fazer esse compromisso e ser constante nele, sabe? Porque aí vinham essas dificuldades e eu, querendo ou não, desisti. Aí tiveram várias coisas que me ajudaram. A primeira foi ter um compromisso com um profissional. Então eu fui na nutricionista e falei, assim, abri o jogo pra ela. Eu fui na Daisy, que ela já me atende já há bastante tempo, ela já me ajudou. A primeira vez que eu mudei a minha alimentação foi ela que me ajudou e foi maravilhoso. E aí eu voltei lá, falei com ela, falei, ó, eu preciso de meta, eu preciso que você me fale, assim, ó, você vai voltar daqui tanto tempo, a nossa meta é tal, e você vai fazer assim, essa... Eu falei, Daisy, eu preciso de algo muito concreto, sabe? Eu preciso de algo fechado, tipo, é isso, tá? Porque se deixar em aberto, igual eu já tinha tentado outras vezes mudar minha alimentação sozinha, porque assim, eu sei, né, que tem que reduzir os carboidratos, evitar o açúcar, tarana, eu sei exatamente o que eu tenho que fazer. Só que eu precisava de opções mais práticas também pro meu dia a dia, o que foi muito bom, ela me deu opções muito práticas, e eu precisava de ter esse acompanhamento, sabe? De saber que daqui tanto tempo eu vou voltar lá e eu preciso mostrar, digamos assim, os resultados, né? Então isso foi a primeira coisa, foi o que me ajudou muito. A segunda coisa é o que... é aquilo que uma amiga falava, né? A determinação. Você tem que querer, né? Então foi algo... eu, tipo, cheguei num limite, eu falei assim, não,
agora eu quero. Tipo, eu não quero mais continuar assim, não quero mais continuar comendo besteira, tava me fazendo muito mal. Tanto pra minha autoestima, assim, sinceramente, às vezes eu olhava no espelho e não tava satisfeita. Tinha as roupinhas que eu tanto gosto e às vezes queria usar e não serviam mais. Mas beleza, né? Tipo, não era também só isso. Era mais uma questão, assim, também de olhar no espelho e ver que eu não tava fazendo o que era o melhor, sabe? Isso me deixava frustrada. É, eu sabia que eu não tava fazendo bem pra mim. A alimentação conta muito, né? Sempre que eu não me alimento bem, eu me sinto muito indisposta em todos os sentidos da minha vida. E, enfim, aí eu falei, não, agora eu quero, sabe? Agora eu vou e vou, né? Tipo assim, eu lembro que eu comecei a dieta numa sexta-feira. Foi umas semanas aí atrás, né? Comecei numa sexta. Talvez eu poderia ter esperado a segunda, né? Como muita gente fala, ah, vou esperar a segunda. Eu falei, não, vou começar hoje, porque se eu não começar agora, eu não vou começar nunca. Então, vou começar hoje e decidi. E a terceira coisa é, assim, sendo muito, muito sincera com vocês, é pedir a ajuda de Deus. Eu, e muitas vezes, pedi, assim, agora compartilhando algo, assim, sendo muito sincera com vocês, né? Abrindo o coração pra vocês. Eu tinha muita dificuldade, eu tenho, na verdade, muita dificuldade em relação à gula. No sentido de que, às vezes, pra mim, era muito difícil ver ali algo gostoso e falar, não, não vou comer, sabe? Eu tinha essa dificuldade, eu via ali e eu pensava, eu preciso disso, sabe? Eu preciso comer, porque se eu não comer, meu Deus, se eu não comer, né? Como se algo fosse acontecer, né? Como se a minha vida fosse aquilo. E eu falei, opa, peraí, isso não tá certo, eu preciso lutar contra esse mal, né? Eu preciso combater esse vício e tenho lutado contra isso, sabe? Porque às vezes a gente acha, ai, quando se fala de gula, né? É num excesso, assim, ou num nível muito grande, né? Num nível muito alto. E às vezes são nas pequenas coisas, né? E muitas vezes eu tava caindo nesse mal nas pequenas coisas, todos os dias, né? Ficava pensando, ai, agora? O que que eu vou comer agora? Qual vai ser a refeição daqui de hoje? Será que tem sobremesa? O que que tem? Eu ficava assim pensando nisso, eu falei, não, não quero isso pra mim, sabe? E é algo que eu tenho lutado constantemente, né? E que entra a constância, porque realmente é a constância e a perseverança, né? Essa luta diária, todos os dias. Então, assim, abrindo meu coração pra vocês, foram essas três coisas que me ajudaram. A primeira, buscar ajuda, fazer esse compromisso com um profissional, no caso, a nutricionista. A segunda coisa foi ter essa determinação de falar, não, agora eu quero, sabe? Não tô satisfeita, não tá me fazendo bem, não tá, sabe? Minha autoestima não tá afetando a minha autoestima, tô me sentindo frustrada, então agora eu quero. E a terceira coisa é pedir o auxílio divino mesmo, assim, porque pelas nossas próprias forças, a gente não consegue fazer muita coisa, e às vezes a gente acha que é besteira, né, ah não, mas eu vou pedir ajuda de Deus pra isso, né, talvez eu deveria pedir ajuda pra coisas mais espirituais, pra coisas maiores, pra coisas, mas a verdade é que são essas pequenas coisas do cotidiano, né, as refeições, essas coisas que às vezes eu ficava pensando, enfim, tudo isso faz parte da minha vida, e se eu não cuido disso, dificilmente eu vou conseguir cuidar de coisas maiores, né, é aquilo, né, se eu não consigo dizer não pra uma comida, eu não vou conseguir dizer não pra coisas muito piores, né? Coisas muito maiores. Então, se eu não venço as pequenas coisas do dia a dia, se eu não venço as pequenas batalhas, dificilmente eu vou vencer batalhas maiores. Então, eu vi que era algo assim que tava, sabe, já não dava mais pra adiar. Então, eu decidi fazer. E assim, né, abrindo o coração de novo. Eu ainda não voltei na nutricionista, mas olhando, né, vestindo a saia e tudo mais, e pesando numa balancinha que a gente tem aqui também, eu já sei que já fez diferença. E eu pude perceber muito, assim, no meu ânimo, na minha disposição, em várias outras coisas, né, do meu corpo, eu pude perceber essa diferença. Então, eu ainda não voltei, mas eu já pude perceber os resultados positivos, por isso que eu já tô compartilhando aqui com vocês, sabe, essa vitória. E outra, pode ser que amanhã eu erre, pode ser que amanhã eu fale, pode ser que amanhã eu não consiga fazer a dieta, pode ser que, sei lá, algum dia aí eu desista de tudo, mas aí eu quero que vocês me ajudem a lembrar de não desistir, não só disso, não só de dieta, mas de tudo na vida. Mas eu precisava dizer isso aqui pra vocês, né, de que, sei lá, amanhã eu posso errar, amanhã eu posso falhar. Esses últimos dias eu consegui, né, eu tenho conseguido fazer, mas pode ser que eu erre, pode ser que eu fale, porque nós somos assim, né. Mas eu já queria compartilhar aqui como tem sido com vocês, porque tô muito feliz, né, assim, são pequenas conquistas que vão muito além de uma saia que agora serve, de uma medida que a gente perdeu, de vencer essas pequenas batalhas do dia a dia, e de entender que sem o auxílio de Deus a gente também não consegue nada, por mais que a gente tente, né, já vinha tanto tempo que eu vinha tentando, às vezes a gente pede o auxílio de Deus e não vai ser assim, né, ai, agora do nada tudo vai mudar, às vezes ele vai nos inspirando, né, vai nos mostrando os caminhos. Então, algumas coisas que eu fiz, né, de buscar ajuda, de começar a dieta sem ficar pensando se era segunda, se não era,
Enfim, várias coisas que foram acontecendo já são esse auxílio divino, né? Não é que do nada algo em mim vai mudar e aí eu vou conseguir magicamente, tudo vai ficar mais fácil. Não é que tudo vai ficar mais fácil, é que o Espírito Santo vai nos mostrando também os caminhos, né? Vai nos guiando, vai nos dando luzes. E claro, gente, são duas coisas, né? É o nosso esforço e o auxílio divino. Não dá pra querer que as coisas caiam do céu se a gente também não faz a nossa parte, tá? Não quero que fique parecendo que tudo cai do céu, né? É só a gente pedir que vai acontecer. Não é nesse sentido, é no sentido de que as duas coisas andam juntas. A gente tem que fazer a nossa parte, tem que colocar os meios concretos, reais, mas pedir esse auxílio divino, né? Porque, como eu falei, vai muito além de uma saia, vai muito além de, né, dessas coisas, mas se trata mesmo de vencer as pequenas batalhas do dia a dia. Bielzinho! Ai! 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 Vem cá! Vlog. Ontem eu nem continuei gravando muito assim pra vocês. Aproveitei o final de domingo pra descansar. De tardezinha a gente deu uma passada lá na minha mãe, porque chegou um negócio que eu tinha comprado e eu botei pra entregar lá, porque lá sempre tem gente, então fica mais fácil, que é o meu celular novo. Eu não vou mostrar pra vocês nesse vlog, porque eu tô pretendendo gravar um vlog só com ele, pra testar a câmera e pra depois compartilhar o que eu achei com vocês. Mas enfim, aí ontem de tardezinha a gente foi lá na minha mãe, depois à noite ficamos aqui de boa, pedindo
pedimos uma comidinha. Hoje de manhã eu mostrei pra vocês eu me arrumando rapidinho. Já tem um vídeo aqui no canal em que eu mostro a minha make de todos os dias, os produtos que eu uso. Então se você quiser conferir de forma mais detalhada nesse vlog, eu mostrei. Enfim, amanhã foi como de costume, né? A gente tomou nosso café, coloquei Biel pra dormir. Aí depois eu fui produzir ali umas coisas, gravar umas coisas ali que eu precisava, umas publis. E agora eu terminei. Só prendi aqui o cabelo pra ficar mais fresco. Talvez eu faça algum outro penteado ou coloque algum acessório. E o look eu mostrei pra vocês. E o look eu tinha mostrado pra vocês amarrando aqui a faixa da chemise, né? Mas eu acabei mudando. Não coloquei a faixa que vem na chemise, coloquei esse cinto roxo, que eu achei que ficou bem legal. Então, esse vai ser o look de hoje. Agora, o Biel acordou. Eu vou dar uma organizada aqui no quarto, que eu tava gravando algumas coisas. E vou começar a preparar o almoço, né? Já deixar as coisas no esquema pra fazer o almoço. Acordei, pessoal, da minha soneca. Tô soluçando. Vou beber uma água. Quem aguenta um nenê de pijama? Ai, é muito fofo. Ai, cheiroso. Oi? Oi? Tá brincando com os bichinhos? É? Tá brincando com os bichinhos? Pega o controle. Pega aqui. Isso! Antes de encerrar esse vlog, eu quero ler pra vocês um trecho desse livro que eu tô lendo no momento, né? A Conquista das Virtudes, que fala justamente sobre a constância. Ontem eu tava comentando com vocês, né, sobre essa questão da constância. Aí eu pensei, nossa, não tem como encerrar esse vlog sem compartilhar um trechinho dessas coisas que eu li aqui que tem feito tanta diferença pra mim. Então eu quero compartilhar com vocês porque eu tenho certeza que pode ajudar bastante. Então eu vou ler aqui alguns trechos. Prestem atenção até o final e depois me contem aqui nos comentários o que mais chamou a atenção de vocês, sabe? Aquilo que vocês mais precisavam ouvir, por mais que seja dura. Às vezes a gente ouve umas coisas que a gente não queria ouvir, mas que é necessário. Então me contem depois aqui nos comentários, né? Depois que vocês ouvirem tudo que eu for lendo aqui, me contem o que mais chamou a atenção de vocês. Nada que tenha valor é fácil. A dificuldade desafia-nos a ser autênticos. Amamos ou não amamos? Como acabamos de ver, as dificuldades, quando estamos decididos a amar, nos fazem subir. Em cada dia há dificuldades, pequenas ou não tão pequenas, que nos chamam a dar mais, a dar algo mais e, portanto, a crescer. Pedem mais generosidade, mais mortificação, mais autodomínio, mais carinho, mais compreensão, mais oração, mais disponibilidade. Atrás de cada um desses mais, sempre existe uma pedra de tropeço, uma dificuldade que podia fazer-nos cair ou retroceder, mas que nós, com a ajuda de Deus, transformamos em degrau. Agradeçamos a Deus as dificuldades. Sem elas, seríamos anões espirituais. Há alguns que querem ser humildes, mas sem serem desprezados. Que querem ser castos, mas sem mortificar o corpo. Ser pacientes, mas sem que ninguém os ofenda. Adquirir virtudes, mas recusando a luta que as virtudes trazem consigo. É como se, não querendo saber nada dos combates no campo de batalha, quisessem ganhar a guerra, vivendo comodamente na cidade. Agora, essa frase aqui, esse trecho, eu sou apaixonada por ele. Inclusive, não é desse autor, esse autor pegou de outro autor, enfim. Mas é um trecho incrível e que tem muito a ver com isso que eu falo aqui de vocês, né? Da gente buscar se tornar a nossa melhor versão, da gente buscar ter autoestima, da gente buscar ser melhor. Nisso daqui que eu vou falar pra vocês, a gente encontra um segredo. Não te queixes se sofres. Lapida-se a pedra que se estima, que tem valor. Dói-te? Deixa-te lapidar com agradecimento, porque Deus te tomou na sua
suas mãos como um diamante. Então é justamente isso, né? Uma pedra, pra mostrar o seu brilho, ela precisa ser lapidada. E isso muitas vezes vai ser um processo doloroso, um processo difícil pra nós, né? Que estamos sendo lapidadas, mas é necessário. Só assim a gente vai poder ver o nosso valor de verdade. É isso, esse vlog vai ficando por aqui. Como eu falei, me contem aqui nos comentários o que mais chamou a atenção de vocês e também o que vocês mais gostaram de ver nesse vlog aqui de hoje, tá bom? Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!